Paulo, a gente estava conversando agora há pouco sobre a participação da Foton no mercado de sistemas para ATMs. Qual é a importância desse mercado? A gente está vendo aí que o digital vem ganhando uma predominância. Que leitura vocês fazem desse movimento? Sim. Bom, apesar do crescimento do digital, no geral, no mercado ali acontecer e tem sido um movimento frequente, o mercado de ATMs ali ainda continua muito forte, porque a operação com dinheiro no Brasil ainda ela é muito crescente. A gente precisa ali ainda de operações ali disso nos bancos. Então hoje nós temos já uma solução específica de atendimento para ATMs ali, um software que roda nas ATMs dos bancos, que já hoje sustentam mais ou menos ali 30 mil terminais, então ao longo dos nossos clientes todos ali. Então a nossa perspectiva desse ano, nós estamos negociando com vários clientes ali também a nossa solução para ampliar em mais um terço disso. A ideia é que a gente chegue ali a aproximadamente 40 mil terminais com os novos negócios que estão projetados ali para esse ano com isso. Como é que vocês estão vendo a questão do avanço do uso da tecnologia pelas instituições financeiras? A gente já sabe que o setor financeiro é talvez o principal investidor em tecnologia. E como é que isso afeta esse ecossistema da qual a Foton faz parte? Sim. Bom, o crescimento ele vem constante, né? Sempre foi uma vertente ali. Cada vez mais os bancos vêm investindo, tanto para modernizar as soluções de atendimento que eles já têm hoje, como tem a parte de segurança, né? Então, nossos sistemas também são muito focados aí na parte de garantir a segurança do sistema. Então, a gente tem uma série de camadas de autenticação, de verificação, de segurança, para garantir que as soluções que operem ali sejam muito seguras. Até porque essas máquinas guardam muito dinheiro de uma vez só na agência. Então, realmente, a solução tem que ser muito robusta nesse aspecto. Vocês também atuam na questão do monitoramento. Como é que funciona isso? A gente tem uma solução que é similar ali, que acontece em paralelo com a solução de autoatendimento, que é a solução de monitoramento desses terminais. Então eles operam ali pegando informações dessas máquinas, das ATMs ali que estão rodando, tanto para fornecer informações de hardware como de ausência de equipamentos, erros de suprimentos, como a parte também de analytics, de inteligência para a operação do banco. Então a gente fornece relatórios, prospecções, olha, essa máquina aqui vai precisar de abastecimento porque ela está no período que ela paga muito dinheiro, pagamento de salário, pagamento de conta, pagamento de boletos. Então a gente tem ali também, fornece insumos para aquela operação, fazer uma operação mais rentável e mais consolidada daquela operação. Ou seja, embora os brasileiros já estejam muito acostumados com esse equipamento, na verdade ainda tem uma modernização envolvida nessas máquinas. Sim, sim. Tanto modernização técnica como também de experiência do usuário. Então hoje as máquinas, a maioria delas são touchscreen, então o usuário consegue ter uma experiência muito parecida com o que ele teria no site, no aplicativo do banco. Então a gente vem trabalhando cada vez mais para trazer uma experiência mais digital para esse canal que é físico.